What a wonderful world. What a wonderful world. Pessoal, passando aqui para agradecer a todos vocês pelos 600 inscritos no meu canal. Muito obrigada, pessoal, de coração. Vovó Joana no Canadá está muito feliz. E aqui está o buquê de flores de presente para cada um de vocês. Obrigada, gente. Obrigada. Aquele abraço.